Setembro chegou e com ele a estratégia de aquecer o comércio regional. Para isso, as associações comerciais e CDLs do Vale do Aço e de Belo Oriente lançaram a campanha Semana do Brasil, que vai ser realizada de 3 a 13 de setembro. As entidades estão incentivando os lojistas a oferecerem descontos para atrair os consumidores e para conseguir concorrer com as lojas virtuais. Quanto maior o engajamento do empresário, mais força terá essa nova data. Porque nós sabemos que o mês de setembro era um mês que não tinha nenhuma data comemorativa, né? Quando a gente pega o calendário anual no Brasil, nós temos várias datas estratégicas e uma das ideias é que setembro passe a ser uma data festiva, um evento para se ter um outro momento de venda relevante para o varejo no Brasil. Então, nós estamos, a nível de associação, orientando, buscando engajamento, envolvendo a imprensa para nos ajudar nisso, envolvendo o cidadão, isso é muito importante. Mas é voluntário. Então, a empresa entra, se quiser, e ela dá o desconto que ela achar oportuno. Nós estamos estimulando. Quanto mais forte for, mais desconto tiver e mais gente se envolver, mais forte será essa data para o Brasil e aqui para as cidades aqui participantes. O presidente da Associação Comercial de Ipatinga explicou que a campanha Semana do Brasil é uma ação nacional e foi realizada pela primeira vez no ano passado. Vem de uma ideia que já existe há muito tempo lá nos Estados Unidos, né, com o Black Friday, e o Brasil está aderindo à sua própria campanha, como disse, iniciativa do governo federal, e como nós representamos toda a cadeia produtiva, nós abraçamos essa causa para que a gente possa estar replicando realmente nacionalmente, né, no nosso caso aqui, junto com as nossas federações a nível estadual, mas que isso já está sendo abraçado, que a gente percebe já a nível nacional, e ano passado nós já colhemos bons resultados, e esse ano mais do que nunca, por tudo que nós vivenciamos, né, tudo que nós estamos aí desde março, quando se iniciou a pandemia, nós estamos chegando agora em setembro, já com o comércio, todas as cidades aqui já flexibilizado, e nós estamos enviando aí um kit, né, com orientações, falando para os lojistas como promover essas ações, com descontos reais, para atrair realmente o cliente, com um cartaz alusivo, né, à Semana do Brasil. Setembro é historicamente um mês morno para as vendas. Com a campanha, as entidades esperam um crescimento de 15% no setor. Eu acho que qualquer movimento que é feito, ele gera uma expectativa, ele gera para o próprio cliente, eu quero ir lá ver o que vai ter. Olha, vai ter uma campanha de Semana do Black Friday, imitando o Black Friday, então eu vou lá ver. E isso vai caber cada empresa fazer a sua divulgação, o seu trabalho interno, com as suas redes sociais, com os seus clientes. A movimentação é que todas as empresas, elas encaixem nessa campanha, entrem nesse movimento, porque vai ter um fortalecimento das quatro cidades. Então, isso vai ser regional. Se aquela loja não se aderir, ela vai ficar de fora. Então, o cliente vai procurar a loja que está aderindo na campanha. Então, a gente acredita que por esse movimento e o trabalho de cada loja, que vai fazer a sua parte, divulgar nas suas redes sociais, capacitar seus colaboradores, talvez selecionar alguns produtos, chaves, para fazer algum desconto diferenciado, para atrair o cliente, isso consecutivamente vai trazer movimento para aquela loja. A gerente da Associação Comercial e CDL de Belo Oriente comentou como está o panorama do comércio na cidade durante a pandemia. Ficamos aproximadamente 15 dias totalmente fechados. Depois a gente, juntamente com o Executivo Municipal, a gente conseguiu flexibilizar o funcionamento das empresas. Foi até que a gente veio a aderir ao Minas Consciente, a gente ficou uma semana mesmo fechada. Mas desde então, mesmo com a flexibilização, as empresas sofreram uma queda muito grande no faturamento. A Semana do Brasil, ela veio de encontro a um momento onde as empresas estão cheias de esperança. Então, essa Semana do Brasil, nesse ano, nesse momento que nós estamos vivendo, ele é um marco para a retomada das atividades, da economia. A presidente da Acicel CDL também reforçou que as medidas contra o coronavírus devem ser prioridade dos lojistas para receber bem os clientes. O reforço que as entidades estão fazendo com todos os seus associados, com todos os empresários, é realmente manter esse cuidado, redobrá-lo
né, para que o cliente vá até a sua loja fazer suas compras com tranquilidade. E essa extensão dos 10 dias foi justamente para que não aumente aglomerações dentro das unidades, dentro das lojas. Então, cuidado que tem que se tomar isso, divulgar nas suas redes sociais, trabalhar a sua equipe, orientar a sua equipe a usar máscara, usar o álcool gel, disponibilizar o acesso do álcool gel para todos os seus clientes, manter o espaçamento.